What do you think about emojis and memes? Do you think it is... Tenho 19 anos, passei no concurso da EA, para quem não sabe, é a Escola de Especialista da Aeronáutica. E venho aqui falar para vocês que boa parte da minha formação foi nesse colégio aqui onde eu estou, Colégio Rio da Prata. E se você pensa um dia futuramente prestar qualquer concurso, seja vestibular ou militar, venha para o Colégio da Prata, que é uma boa opção. Meu nome é Gabriel Rico, 19 anos, passeio para a Marinha do Brasil. Escola de Apuntos Marinheiros de Pernambuco. E minha base foi a Colégio da Prata. Quem quiser passar para concurso, é só vir para cá.